Boa tarde, meus amigos do Vlog 18 Rodas. Como vocês viram no vídeo passado, estamos aqui na loja do RV World em Yuma, Arizona. Falei com os vendedores, super legal. Eles falaram, feel like home, feel yourself like home. Se sinta em casa, pode filmar à vontade, pode andar pelo pátio. Então nós vamos tentar mostrar ao máximo. É a primeira vez que eu vou ver o motorhome por dentro. Então nós vamos tentar começar pelos maiores, né? Pelos mais caros. Vamos lá, turma. Turma, o primeiro trailer eu perguntei, custa 9 mil dólares esse daqui. Esse daqui tá com televisão, mas o vendedor tá mostrando, então eu não quero mostrar. E nós vamos entrar. 90 mil dólares, é trailer, não é nem motorhome, é pra puxar na picape. Uau, tá melhor que a minha casa. Nossa senhora, vamos fechar porque tá com abelha aqui, o cara tá explicando. Então vamos tentar mexer o menos possível na GoPro. Olha a geladeira que vem, meu Deus do céu. Onde tá a trava aqui, ó? Ah, é aqui. É a primeira vez que eu entro, hein, turma? Então, também tô muito surpreso que nem vocês. Pô, a geladeira é melhor que a minha lá de casa. Meu Deus do céu. E a freezer dos caras. Meu Deus do céu. Vamos tentar. Aqui, ó. Já com televisão. Tipo uma lareira, né? Quartz fireplace. Isso daqui é aquela que abre, né? Pra ganhar espaço. Depois fecha pra você continuar na estrada. Olha o sofá. Que show, pessoal. Uau. Aqui, Daniel, ó, a gente viajando pela América. Olha a poltrona dos caras. Ah, vai ver televisão. Nossa, muito show mesmo. O que, que será que... Esse é o primeiro, 90 mil dólares, isso daqui. Banho, legal o banho. Quarto do casal. Pia, mais uma televisão. As tomadas. Meu Deus, que show. Isso aqui vem pra dentro também. Vai pra fora. Close. Nossa, os caras viajam no mão luxo. Vou fazer um Snapchat aqui. Quem me segue no Snapchat, Vlog 18 Rodas. Aqui, ó. Esse é o Montana Legacy Edition 3402RL. Onde foi fabricado? Pananana. Então vocês podem ver que é um trailer. Aqui, ó. Onde eu tava ali na cama. Aqui, ó. Sistema. Quinta roda, as picape. Aqui, ó, na cozinha. A televisão, a cama, né? Tava ali dentro. Nossa, que show, que show. Outro modelo. Vamos ver. Olha, isso daqui já é diferente. A entrada aqui, ó. Ah, já abriu uma cama. Aqui lá eu vi que era um quarto. Um quarto só de casal. Aqui atrás tudo bem, a mesma coisa. Ah, abre uma salinha aqui. Olha, isso aqui já é diferente. Com certeza dá pra dormir aí as crianças, os netos, né? Boa, que show. Olha o lustre. E a geladeira desses caras? Vamos ver, ó. Então, esse tem a salinha, já gostei desse modelo. Ainda tem, ó, aqui, ó, escadinha. Dorme as crianças pequenas. Caramba. Aqui deve ser o banheiro. É o banheiro. Isso aqui já tá mais luxo. Quarto de casal. Televisão já vem tudo montado. Tem várias configurações. Por trás, é, agora matou minha curiosidade. Agora já sei, quando veio Montana, como é que é. Configuração super luxo, super show. Vamos ver os menorzinhos. Vamos ver os menores. Ó, esse daqui já é menor. Mesmo assim, o conforto. Esse daqui já entrei, já balançou.
camper aí pros parques. Banheiro. Tentar andar devagar, né? Aqui, ó. Pode estar desligando. Vamos ver de fora esse daqui pra vocês verem o tamanho. Pô, esse daqui pra um casal tá bom pra dar um rolê pela América. Aqui. Pô, super 10. E esse não precisa de quinta roda. Legal, hein? Vamos ver esse modelo Sprinter, que é quinta roda. Ele é menor que aquele Montana, né? Eu já comecei pelo maior. Olha, ele tem a... Lógico, na hora que você vai sair pra viajar, vai pra dentro, né? Então vamos lá ver isso daqui. Olha que legal, já tem escadinha aqui pra ir lá no quarto. O quarto é onde tá ali a quinta roda. Uau, que show aqui, ó. Sofá, televisão. Ó, mas já empoeirou aqui, ó. Ah, não, acho que é a cor mesmo. Geladeira. Tem que botar isso na geladeira do Volvo. Ah, aqui o segundo, tipo, dá pra fazer um segundo quarto, ó. Esse sofá deve virar. Ah, aqui, pá, levar a garotada. Então, aqui, ó, um beliche. Isso daqui deve ser uma cama, não vou mexer. Beliche, outra televisão aqui, espero que esteja a imagem boa da GoPro, banheiro, aqui é só banheiro mesmo. Nossa, pô, aqui tá melhor que a minha casa, por isso que o pessoal mora em trailer nos Estados Unidos, em costa, mora. Nossa, que quarto 10. Condicionado, pô, legal, hein? Esse já não sei o preço, porque o vendedor tava ali quando eu perguntei, tava mostrando para um casal e o montando é 90 mil dólares. Deixa eu fazer um Snapchat, vlog 18 rodas, né? Olha esse daqui, três eixos, Fusion. Eu quero achar aqueles que é pro pessoal levar as motos, é metade é motorhome e metade é coisa de equipe de corrida. Olha isso daqui, Elite Suites, deve ser mais caro, hein? Nossa. Ah, aqui, ó, pronto. Isso aqui é a rampa, isso daqui é um deles. Vamos ver por dentro aí. Isso daqui é bom pro Sasa, que corre de moto. Ah, tá trancado aqui. Acabamento diferente. Outra marca, né? Fusion. Ó, melhorou aqui a iluminação. Já ganha aqui o... Ah, it's open? Ó, oh, thank you. Ah, ok, thank you very much. O cara veio aqui, ó. Aqui, ó. Talvez do cara pro cara dormir aqui. Só botar o colchão, o cara dorme. Dorme uma turma aí, hein? Vamos fazer 4 segundos pra vocês verem direito. Cozinha do pessoal. E aqui, tá vendo? Tem a rampa. Aqui o cara larga as motos aí. Moto. Pode os quadriciclos. Nossa, ainda tem as cadeiras, hein? Meu Deus. Ou então vira sala. Tem a rampa. Jet ski, se o cara for pro lago. Nossa, muito show. Geladeira é maior daqui da minha casa, viu? Pô, minha casa tá velha lá. Vamos ver. Banheiro com box aqui mesmo. Olha só, espera aí. Eu tenho que ver. Ó, direto no quarto. Tá vendo? Já é um. Isso aqui já é um pouco menor o quarto do casal. Ó, o cara tem a porta aí no banheiro. Tem preço? 63 mil dólares. Esse daqui é da equipe de corrida. Gua.
Gostei da cozinha, hein? Style mesmo. Vamos ver se tem isso daqui. Tem um acabamento melhor. Olha o nome. Elite Suites. Olha o trem vindo. Ficando barulho. É, tá vendo? Fiquei quase 24 horas parado pegando a carga, mas a gente vai filmando e vai se divertindo. Já a Dani até fala, tá vendo? Você acha coisa pra filmar, você já muda o seu almoço, já esquece que ficou 24 horas. Não, isso daqui tá show, hein, também, hein? Pô, nem eu louco com umas poltronas dessa em casa, todos aqui tem. Pô, que show, hein? Nossa senhora. Toda. Olha, é com aqui de água. Mas isso aqui é só um quarto também. Você vê que é só pra um cara que quer viajar sozinho. Está ali os motorhomes. Agora nós vamos ver os. Vou começar aquele ali que vai ser um dos mais caros. Vamos de frente. Vamos começar pelos. Agora pelos bus mesmo. Agora ônibus. American Coach. Não, já dá pra ver a diferença no acabamento. Vamos lá. Olha, já, olha só o piso. Não, e aqui viaja o companheiro olhando a estrada. Meu Deus do céu. Tô 4 segundos aqui. Olha só o conforto do cara que ele vai dirigir. Não, dá uma olhada. Hey baby, let's go to the next town. E a televisão aqui. Luzinha aqui. A visão aqui. Ei, todo mundo, fica quieto que eu tô dirigindo. Olha só o tamanho do negócio. Uns motorhome desses aqui, o pessoal da NASCAR pode custar de 2 a 4 milhões de dólares. Mais de 1 milhão de dólares garantido. Esse eu já não sei, mas esse com certeza 500 mil, 800 mil dólares no mínimo. Depende muito do acabamento. Aqui. Olha o show. É lógico que tá aberto, né? Tá com aquela abertura. Geladeirona Whirlpool. Aqui tá a cama. Não, olha o banheiro, já deu pra ver daqui. Então tá aqui, aqui vai, isso aqui, fechar a porta. Aqui tá travada, mas com certeza isso aqui fecha. O casal ficar aqui, olha o banheiro. Que show, hein, turma? Toca o barco, meu irmão. Olha o que, que nós estávamos lá dentro, de frente. Não, todinho ampliou o negócio. Que show. Pena que não dá pra ver o preço. Vamos ver se daqui parece ser um pouquinho menor. Mas é a American Coach, que é a mesma empresa do. Não, já é um luxo, né? Olha só, se chegar aí. Tá com a chave, pessoal, vambora! Ó, freio a ar. Freio a ar.
automático. Alisson, ó. Transmissão Alisson. Nem vou mexer, não vou mexer que não é nosso. Sofazão no estilo, ó. Televisão. Espero que esteja pegando bem a imagem da GoPro noturna. Porque ela tem que dar um tempo para ela sentir a sensibilidade da luz e melhorar no modo noturno. Ah, esse daqui já, o banheiro já ficou no meio. Ó, o precinho, $441 mil. Ah, vou começar a procurar o preço, $441 mil. Cadê, cadê? 100 galões de água fresca, 40 galões para esgoto, 60 galões de Grey Water Tank. Agora ferrou. O que seria essa água? Água normal de banho? Fresh Holidays. Thanks. Cadê, cadê o motor? Quero ver o motor do bicho. Ah, chassi Freightliner, 450 HP no bus do cara, hein? Chassi Freightliner, 448 mil. Eu não falei a porta, ó. Televisãozinha. Show, hein? Vou procurar mais os preços. Então esse daqui, ó, não falei? 441 mil, que é o menor que nós entramos agora. O último que eu entrei, né? O penúltimo, né? Vamos entrar em mais um, rapidinho. Só pra ver a diferença de configuração. Quero procurar o preço. Olha o banco do cara. Meu Deus do céu. Olha a televisão. Televisão. E tinha que ter a super poltrona. Outra televisão. Cadê o lugar do preço? Ah, achei o preço. Ó, já mais barato, $374 mil. 2016. Qual que é o chassi? Serial number. Espera aí, vamos procurar. São três televisões aqui, de 60, 40 e 32. $400 HP, Cummins, motor Cummins. E chassi Freightliner, tá certo. Sempre tá lá os caminhões na Freightliner arrumando. É isso aí, pneuzinho 29580, 22.5. Nossa, que show. Já tem vindo duas cadeiras. Maneiro, né? O banheiro. Isso daqui é pro... Banheiro é depois do quarto do casal. Só tem um quarto de casal, hein? Alguns aí são pro cara viajar mesmo só com a mulher, aposentou. Ah, não. Tem outro banheiro. Não, tem outro banheiro. Certo, é a suíte. É, e alguém dorme aqui, abre. Com certeza tem algum esquema aí. Nossa, que show, hein? Vamos entrar num desse? Tá diferente? Modelo Discovery. Qual que será o maior? Qual que será o maior? Não, qualquer um desse. Olha, eu acho que se eu fosse ter um desse assim, você tá na loteria, eu queria alugar e ir no ônibus. Porque aí eu fico imaginando assim... Eu e Dani, a gente viajando, aí ela tá lá, faz as coisas, assiste televisão, senta do meu lado pra dirigir, ela também dirige. Mas lógico, pô, olha a diferença, se o top ali é $90 mil no trailer pra ter a picape, isso aqui tá tudo $400-500 mil, no mínimo. Show também aqui. Amor, fala pra mim, tu não queria viajar um desse aqui? Eu vou dirigindo, só tô vendo a paisagem. No caminhãozinho faz sanduíche, aqui ela vai fazer um estrogonofe.
televisão tá aqui. Caramba, que show. Hello. Vamos no quarto. Tá calor, o ar-condicionado tá funcionando. Vamos ver se aqui que fica o preço. Aqui o preço, ó, esse aqui é mais barato, 300 mil dólares, gente, 297 mil. Cadê o motor? Freightliner chassis, 380 cavalos de potência. Tá aqui o preço, 297 mil dólares. Tá aí, legal, hein? Ainda vem com um quadro. Nossa senhora. Eu tenho que trabalhar muito na América pra ter um desse. Como o cara tem dinheiro, né? O cara dá um rolê, compra pra dar um rolê com a mulher dele. Madeirão, que show, hein? Os pedais ali tá escrito Freightliner. Até aqui também no volante, ó. Vamos entrar nele? A abertura dele tá todinha aqui. Esse deve ter ganhado espaço. Enorme. Já dá pra ver. Ó, esse daqui já tá. Já dá pra levar a criançada. Tem beliche. Então tá. A direita é o banheiro. Nós estamos nessa parte avançada. Beliche. Ó, beliche ainda tem um negocinho pra. DVD aqui, a televisãozinha. Será que no de baixo tem também? Tem também. Deixa suas crianças ocupadas. Cadê o lance? Preço. 302 mil dólares. Tá barateando. 380 HP também, Freightliner chassis. 302 mil dólares. Com certeza um desconto aqui. Você leva por 240, 250 mil. Tranquilo, 10% no mínimo. Ó. Uma máquina de lavar e uma máquina de secar. Lava e seca aqui dentro. Nossa, na hora que seca deve dar um. Deve dar uma boa esquentada aqui, viu? Interessante essa configuração. Legal. Aqui, ó, a mesinha pra ficar a família. Porque já tem um beliche, você já vê que já melhora a mesinha, né? Televisão. Tô babando, turma. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Vlog 18 rodas. O pessoal pede. E é aquilo que eu falo. A gente vai filmando na oportunidade, né? Saí dali, eu vi. Falei, espera aí, agora. Eu tava falando com a Daniela. Eu falei, Dani, é agora. Vou encostar esse caminhão antes de eu ir pro posto. Porque eu terminei de carregar aqui, 200 metros daqui. Falei, agora. Vou encostar, vou pedir pros caras deixar eu filmar. Ó, meu caminhão tá lá. Na porta dos caras. Ufa, tá quente lá dentro. Quero ver aqueles grandão, enorme, aqueles grandes. Deixa eu ver. Isso aqui deve ser animal, hein? Olha só o. Vamos entrar nesse daqui, que esse daqui tá com cara de ser bem luxo. Bem luxo. 45, eu acho que é 45 pés. Escadinha, não, já é. Já vi que é Freightliner daqui. Ó, sistema de navegação. Meu Deus. 416 mil dólares. Chassis upgrade, 450 cavalos. Transmissão Allison, 6 velocidades. Nossa, que show, hein? Você parar num parque nacional, no Grand Canyon. E pro norte dos Estados Unidos. Só o visual. Espero que vocês tenham gostado. Ô, pessoal, vamos dar um like aí pra mim. Ó, aqui, ó. Ah, gostei. Mandou ver.
Gostei dessa travinha aqui. Vou mandar botar uma dessa no Volvo, ó. No meu caminhãozinho. Olha só o visual. Banheiro. Aqui 406 mil dólares, a mesma coisa, já tinha lido ali nele. Aqui é a suíte. Essa aqui já não tem um beliche. E mesmo assim tem um banheiro. O sofá ali deve transformar na cama. O banheiro do casal é de fundo. Olha, com duas pias ainda, que é o que eu sonho tendo. Até Daniel falou, nossa, o sonho é ter o banheiro com duas pias. Que nós estávamos dentro desse daqui, Tuscany. Olha que bonito, hein? Esse daqui já são os menorzinhos. Mais ou menos esse é o básico, hein, turma? Vamos entrar num menor pra gente fazer a comparação, que mesmo assim ainda é um ônibus legal. Um motorhome, né? RV, né? Veículo recreacional. Ih, gaguejei. Recreacional. RV, veículo recreacional. Vamos ver esse daqui que é mais baratinho. Hey, hello! Hi! Vamos procurar o preço. Não vi o preço aqui não. Não vi o preço aqui não. Tá legal, esse aqui tem que ser mais barato, porque ele é menor. Agora eu tô curioso saber esse preço. Não achei, turma. Queria ver a diferença, porque os outros estavam tudo no 400 mil dólares. Agora imagina quanto esse cara tem no estoque, quantos milhões de dólares. Porque só ali na frente tem mais de 20 dos grandes, é 400 mil dólares no mínimo cada um. Não, 20 também não vamos exagerar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O cara tem 11 desses 400 mil dólares. Pronto, achei aqui o botão para fazer o slide, que é esse compartimento in-out. Isso aqui já é um pouquinho menor. Ó, forte. Tá no volante aqui, forte. Fabricado em fevereiro de 2016. Tananã. Esse aqui também tá legal, esse aqui já tem um beliche. Aqui é o Dining. Quatro lugares e com cinto de segurança. Agora que eu reparei, esse daqui apareceu. Beliche. Pelo tamanho. É pra criança, hein? E a televisãozinha, detalhe, a televisão. O cara tem sua diversidade, a criança quer ficar sozinha. Lógico que tem a porta. Não achei o preço. Vamos ver se tá no banheiro. Ficar cuidado no banheiro. Preço. Não. Acho que é isso, né, turma? Acho que eu devo matar a curiosidade, matou a minha. Espero ter matado muito a curiosidade de vocês. Show mesmo.
Olha que legal esses daqui montaram na Mercedinhas. Vamos entrar nele. Isso aqui tem até, você acha lugar pra alugar. Ó, maneiro, Mercedinho. Olha que legal. Outro casal. Já tem um banco aqui de lado. Ó, câmbio manual no Mercedes. Só que dirige Sprint, ele consegue ver. Hey, hello. Have fun. You find everything you need? Yes. Have fun. I'm really glad. Wow, it's really impressive. How much is this one? I don't. 100,000. 100,000? It's nice. Casal. Legal a Mercedes, hein? Aqui, $109,000. 2016. Tá aí, só não vem a motorização. Legal, bem maneira. Isso aqui é legal pro casal. Então, rolé. Consome menos. Nossa, tem espaço que o cara precisa mais aqui, ó. A cama. A mesa, faz a comida, pia, tem uns armários, ó. Ó, ainda dá pra dormir aqui, se tiver alguma criança, ó, algum convidado, certo? Tá aí, tranquilão. Tô dentro da loja, tem os... Os brochures, né? Os catálogos. Muito legal mesmo. Muito show mesmo. Tá aqui, ó. Pessoal do RV World e Yuma, Arizona. Agradecer a todos eles. Boa tarde. Eu vou querer agradecer aí o pessoal da RV Yuma. RV World. Mundo dos Recreational Veículos. De novo aí, ó. Outro lugar de carregar produtos hortifruti canjeiros. Aqui, ó, esses caminhãozinhos estão chegando das fazendas, trazendo os produtos. Vamos pesar o caminhão, porque a segunda carga está com 30 mil libras. A primeira foi 9. Vamos checar esses eixos. E aí o cara, olha a fila para pesar, meu Deus do céu. Até o Swift vai pesar também. E, meus amigos, lembra que eu falei? A primeira carga estava com 9 mil libras, que é 4 toneladas e meia. A segunda com 30 mil. Então, todo o peso forte, 14 toneladas, estava lá para trás. Olha como ficou o eixo aqui, 33.920. O limite aqui atrás é 34 mil. Mas aí eu estava no quarto buraco. Aí eu coloquei mais dois buracos para trás. E nem vou pesar de conferir, porque movendo aí dois buraquinhos para trás, aqui vai pesar mais ou menos 300 libras por buraco, 250, 500 libras não vai dar nem 28 mil. Tá aí, tá certinho, estamos liberados, estamos no sexto buraco, que é o limite da Califórnia. Agora nós vamos tomar um banho, estamos aqui em Yuma. E é isso aí. Cansadão, turma. Toma banho tomado, vamos seguir viagem, andar o máximo que pode, o máximo que der. A gente para aí, pena que eu vou quando eu subir a serra ali da 17, ali o morro pra Flagstaff, já vai estar escuro. Pô, eu queria tanto filmar ali pra vocês. Aqui, ó, a picape do Joyce, 24 horas, Road Service. O cara trabalha aí, ele faz o trabalho aí nos caminhões. Pneu, algum serviço de mecânica base, tá toda a turma. Nós vamos seguir. Ainda tem que passar nos agentes federais ali. Bom, o que eu vim fazer antes de partir, vamos ver se a geladeira tá no ponto mesmo. Eu vou usar o marcador. Quero ver. Vamos ver se esse negócio tá geladinho, como é que tá a temperatura, ó. Já tá baixando. Boa noite todo mundo, saímos de viagem, já passamos nos agentes federais. Infelizmente está escurecendo, porque aqui é um belo de um visual. A estrada, tá vendo? Do outro lado é ali. Opa, tem que segurar aqui na descida. Então nós vamos, infelizmente nós vamos subir ali a serra de Flagstaff, não vai dar para filmar, vai estar à noite.
A liga na curvinha aqui é boa, né? Que é de Yuma aqui, hein? Eu tô com a liga no telefone, hein? É a segunda vez só que eu passo por aqui. Segunda vez que eu venho carregar em Yuma, quase 24 horas carregando. Tô contando o caso com a Adriana aqui. Mas tá valendo. Infelizmente, olha lá. Paisagem de bang bang lá embaixo, mas tá tudo escuro. Saímos da Interestadual 8, pegamos uma estrada secundária, andamos por mais ou menos 50 km. Pegamos a Interestadual 10. Estamos já chegando na área metropolitana de Phoenix. Aí eu pego a Arizona 101, que é um loop, um anel rodoviário. Loop, que nem da montanha-russa, lembra quando era looping? Looping Star lá no Play Center. Deve ter fechado já o Play Center em São Paulo. E depois pegamos a Interestadual 17 Norte. E aí vamos subir a serrinha de Flagstaff. Serrinha não, montanha, porque lá em cima pode até ter neve. E lá vai estar frio, com certeza. Eu tava de janela aberta o tempo todo, só fechei a janela agora para poder filmar, não dá problema no áudio. Então é isso aí, turma. Vamos aí devagar e sempre, tranquilo. Sexta-feira. É Páscoa, né? Hoje é Sexta-feira Santa. Estamos subindo 45 km por hora. Aqui essa subida é praticamente 8 km, essa subidinha. É 8 km direto. Até ali embaixo, quando vai começar, fala: evite superaquecimento e desligue o ar-condicionado. Para vocês terem uma ideia, já subimos a mais de 6 mil pés de altura. Lá embaixo estava como... de dia lá 32 graus, em Phoenix ali estava já 27 graus à noite. E agora nós temos uma temperatura de 5 graus Celsius positivo. Deu para ver a diferença? Tanto que aqui é montanha, que ali atrás tinha um sinal, né, uma placa falando assim: área de colocar corrente, a meia milha. Aí um baita de um estacionamento na lateral, assim, só o pessoal colocar corrente para poder subir a montanha. Quando neva aqui, o bicho pega, viu? Vamos fazer uma manobra básica, noturna, no posto. Vamos estacionar ali entre o casquete, a branca e o verde. Então, primeira coisa, volante para a direita, certo? Começar a quebrar a carreta. Começar a jogar o volante para a direita, a carreta vai para lá. Devagarzinho para acertar no buraco e ficar de olho aqui para o caminhão não quebrar aqui, né? Gostei. Aqui, ó. Mas tamo bem. Tamo olhando a faixa amarela. Aqui é o seguinte. Lembra que eu falei, ó? Tem um caminhão aqui, um caminhão aqui. E o meu entrando, a carreta agora já virou aqui assim, ó. Eu posso acertar, eu não vou fazer isso. Aqui, ó, essa é minha carreta. Ela tá assim agora. Eu não vou fazer isso, porque eu posso acertar. Então eu vou dar uma puxadinha pra frente, pra ela ficar retinha. Fácil, ó, não tem porquê. Tem espaço aqui na frente, ó. Agora eu viro tudo pra esquerda. Eu vou alinhar, que eu não quero mais quebrar a carreta. Da outra puxadinha, que eu quero ela um pouquinho mais pra cá, pra ficar certinho entre as duas faixas amarelas. A gente só alinha, vai colocando devagarzinho. A gente vai trazendo.
dois lados. Isso aí. Vamos ficar, meu. Boa noite oficial para todo mundo aqui. É isso aí. Boa noite para todo mundo. Obrigado por estar acompanhando o vlog 18 rodas. Aí esse vídeo é o do Motorhome. Espero que vocês tenham gostado. Estamos no finalzinho do Arizona. E amanhã continuamos viagem, lógico. Temos sábado, domingo, segunda e terça-feira ainda. Tá bom. Tá de boa. Obrigado, turma. Muito obrigado aí por estar acompanhando o vlog 18 rodas. É isso aí. Até a próxima.